que eu fui colega deste campeonato, desta temporada. Sim, muito boa tarde, todos acima do primeiro posto, e o Pedro Queiroz a aparecer bem, a cabecear, a desviar, e realmente a criar muito perigo para o meu salino neste quarto de hora inicial do jogo. O gol de vitória do Estoril, 1-0 aos Artur Soares. Perto do lance, é considerado a ação faltosa do Central do jogo. Na imagem real, não nos passou qualquer questão máxima aos guarda-redes na grande área, qualquer toque. Simplesmente o jogador de Vitória ganha uma posição, está na frente, é preciso. Sim, mesmo no canto em que resultou o gol do lado, foi demasiada a passividade, tanto do meio campo ao Braga, mas uma equipa realmente mais disponível para o jogo e que está adiante de seus. Recebe Ruben Brito. Essa intenção, pelo menos mostrada pelo Presidente, talvez um pouco a tempo, mas é bem provável que o Vitória, enfim, vai tentando o mais possível, jogando direto, jogando mais com o coração. Como eu estava a dizer antes do lance acontecer, estes dois lances terem acontecido, realmente. E agora acontece mais um, pode acontecer mais um de perigo para a baliza do Pavel Piazek. E lá está a acontecer o mesmo que tem sucedido com o Ferreira. Agora utilizado por Oswaldo Ferreira nessa posição no meio campo do Sporting. Continua a ser, digamos. Agora atenção a este centro e cabeceamento com muito perigo. O Vitória. Jorge Luís. Fica. Bruma. Um espaço vazio a surgir, muito rápido. Bruma faz a finta, pode marcar o Sporting, ainda ao corte de Jorge Luís. Sobra para Joãozinho, vai atirar de pé esquerdo. Jorge Luís outra vez no caminho. Da equipa do Sporting. Vai trocando a bola a equipa de Oswaldo Ferreira. Bruma, pela zona central do relvado, passa para Ricky Van Wolfswinkel, prepara o remate, mas depois o contra do central Jorge Luís. Da frente a dar o apoio no seu meio campo, ou se manterá então a equipa desta forma. Macula, Jorge Luís, fora de jogo. Sendo que não está a perder, acredito que manterá então Bruno Amaro e sobre a direita. Isso é brotado, entra Cícero, bola para Josué, ajeitou, deixou fugir, vai tentar controlar sobre o segundo e depois tenta colocar em Josué, teve que fugir do árbitro e perdeu a possibilidade de discutir o lance. Miguel Pedro.